E aí galera, beleza? Tô trazendo a outra expansão do Deus Ex. Diz que parece que ele vai pra cadeia, passado, não sei do que. E vamos lá, vamos ver como que é essa expansão aí. As outras duas foi até que tanto. A primeira foi a brecha no sistema foi até que mais ou menos. A medida desesperada, vocês viram, foi 40 minutos de vídeo. E essa aqui, vamos ver quanto vai demorar. Adam? Você sumiu. Tá tudo bem? Eu já expliquei isso há meses, em Phoenix, com a divisão americana da FT-29. Deve ter tudo nesse relatório. Algumas coisas no relatório não estão claras. Detalhes operacionais não faltam, mas não tem muita coisa sobre a sua interação pessoal com o agente Hector Guerrero. Especificamente o que aconteceu com ele. São a casa das bruxas, doutora. Pois sinto que estão seguindo meus passos desde Londres. Adam, essa conversa não tem nada a ver com isso. Só estamos tentando esclarecer o que aconteceu no Arizona 9 meses atrás. Só relaxa. Me conta o que houve e o que você lembra daquela missão mais uma vez. Que esse assunto morre. Quero que eu te conte uma história. Ok. Vamos acabar com isso. Estou ouvindo. Foi minha primeira missão de infiltrado na FT-29. Me infiltraram como detento na segurança supermáxima para aprimorados, conhecida como a Penthouse. Aproximação da Penthouse. Controle de voo de Phoenix solicitando entrega do controle da aeronave. Na escuta? Na escuta, Phoenix. Piloto automático desligado, entrega concluída. Torre no controle. Entendido. Tenha um bom dia. Nós recebemos uma informação sugerindo ataques terroristas a grupos pró-aprimorados dos Estados Unidos. Se fosse verdade, a perda de vida seria enorme. O agente Guerrero era o único que poderia confirmar a veracidade da informação, mas ele estava em Opala Negra, já na prisão, infiltrado e incomunicável. Consideraria essa missão como de alto risco? Trabalho é trabalho. O que mais posso dizer? Só imagino o estresse que uma missão assim deve causar numa pessoa. Deve ser difícil. Continua andando, otário! Somos agentes, doutora. Nós fazemos o que precisa ser feito. Então seguiram com seu registro. Removem todas as habilidades dos aprimoramentos dos detentos na chegada. Eu já tinha uma ideia do que esperar daquele lugar. Digamos que eu deveria ter me preparado melhor. Eita porra, velho. Fudeu. Remove todas as habilidades. Fudeu. Pronto, dados inseridos e de verificado. Último nome, Walters. Primeiro nome, Derek. Nome do meio, Jesus. Acho que se pronuncia Jesus. Stinger, talvez você queira ver isso. Que foi? Olha esse hardware. Substituição de braços e pernas. O conversor. Nem sei o que é isso. Uma lata velha de responsa. Não parecem quase militares? Ah, sem dúvida. Esses aí foram feitos com amor. Quer dizer, olhe ali. Estou feitos vendo. Com amor. Isso não é biscoito. O que sabemos dele? Ah. Novato, parece. Cumprindo 5 anos por agressão e homicídio culposo. Está sendo transferido para o norte para o nosso irmãozão. Tá bem calmo para um novato. Se acha bom demais para esse lugar, lata velha. Nem perderemos tempo te conhecendo, né? Quer ele na lista? Não.
Mas quero ficar de olho nele. Ver por onde anda com quem fala. Manda o vírus. É, não é um vírus. Tecnicamente, está mais para... Podia ser um macaco montado num poodle entrando na bunda dele. Tô nem aí, cabeção. Contanto que desligue ele. Entendido? Sim, sim. Enviando agora. Carai. Dói, não é? Colocamos um biochip de supressão na sua cabeça. Pense nisso como um presente de boas-vindas do grande estado do Arizona. Não queremos você usando seus superpoderes aqui. Bem-vindo à sua nova realidade, lata velha. Se acostume com ela. Bixe, mano. Moiou, viu? Bem moiado. A dor que você sentiu foi do chip que implantaram no procedimento de entrada, não foi? Sim, fazia efeito só de pensar em usar meus aprimoramentos. Então você estava dentro, sem os aprimoramentos, sem distintivo, sem reforços. E a ameaça terrorista se aproximando. O que você fez depois? Eu sabia que ele estava usando um nome falso, Oscar Mejía, e que estava no bloco B. Para chegar a ele, eu teria que ficar na minha, me misturar e seguir protocolos. Muito bem, latões. O lazer do nível 3 no pátio começa agora. Se comportem e fiquem longe das áreas restritas. Tem arma pra não secreto, porra? Peraí, chama o bagulho. Já não posso usar nada, hein? Ixi. Tem que tirar aquela porra ali, ó. Sinal do acidente. Ah, tá. Ei! É melhor abafar esses gritos de dor, novato. Não quero ouvir você. É pra procurar alguma coisa específica? Qualquer merda que eles acham que podem esconder da gente. Cara, alterar qualquer parte da sua cela é estritamente... Não. O nariz sangrento não tá na solitária por um período... Como que eu desço ali, mano? Ele me disse que trabalhou na climatização do lado de fora. A zona de banho, tudo está proibido até segunda ordem. E trocando que se consegue coisas aqui. Qual é? Caralho, mano. Não pode ser. Johnson? Andy Johnson aqui? Eu te conheço? Se você me conhece, dá pra acreditar nesse palhaço? É, você me conhece, seu merda. Theodore Zenia, Detroit, 2022. Você me deu uma surra no Howie Bazaar Club por dormir com prostitutas menores, lembra? Eu não sou esse cara. Não mente pra mim, robô. Você me empurrou escada abaixo. Minha cabeça bateu em cada degrau. Uma coisa dessas a gente não esquece. Tá algum problema aí, Tital? Que tá um pouco de espaço pro nosso movimento. Podem ir parando, latões. A não ser que queiram passagem só de ida para a solitária. Sem custo. Tudo bem aqui, Stinger. Sem mais acidentes. É melhor você se acalmar, Tital. O show acabou. O cara é polícia. Tô falando. Se eu te ver de novo, vou arrastar sua bunda enlatada pelo pátio inteiro. Ouviu?
Nossa, polido. Olha só você. Já causando uma boa primeira impressão. Gostei disso. Não sei se todos concordam com você. O quê? O Titão? Não, não liga não. Ele não pode perturbar os guardas. Então ele perturba todo mundo. Então devo ficar de olho. Obrigado pelo conselho. Os detentos daqui da Penthouse não matam. Os guardas, Stenger e seu bando, ficam arrumando problema todo dia. Por que fazem isso? Irritar a gente só dificulta o trabalho deles. Isso aqui é um jogo pra eles. Nos fazem quebrar as regras e depois nos matam se quebrarmos. Ficou pior depois que mataram o Wilbur. Deixa eu ver se eu entendi. Os guardas matam os detentos por diversão? Uhum. Milburg foi só o último irmão que morreu sem motivo nenhum além do que passava na cabeça do Stenger. Pode esperar, Poli. A hora deles vai chegar. Nós primados temos que ficar unidos, não separados, entendeu? Eu me dava com um cara que tá aqui. É Oscar Mejía. Conhece? É, eu conheço o Mejía. Ele é o tipo de cara que é da galera. Fala, Bessa. Quase não o vejo depois que mudaram ele pro Bloco B. A última vez que falamos, ele tava abalado com o lance do Wilbur. Eram amigos? Como eu disse, ele é da galera. Ele que achou o Wilbur morto quando a sentinela terminou o trabalho. Detentos do nível 2, voltem às celas imediatamente. O tempo livre acabou. Você não parece muito bem. Sentindo o chip de supressão que o Stenger colocou em você? Uma dor diferente, né? Já lidei com dor antes. Vou dar um jeito de lidar com essa. Você que sabe. Mas seria bom procurar a ajuda do cara que chamamos de reparador. É um detento como a gente. Mas ele era um médico lá fora. Ele pode te dar um negocinho pra dor. Último aviso, Latões. Detentos do nível 2. De volta às celas. Agora! Nível 2, minha deixa, irmão. O pátio é seu. Aproveita seu sol. Se precisar, vai na 212. Sei lá, 212. Entendido. Maravilha. Você achou que podia confiar nesse médico que o Floss mencionou? Chegou a ficar nervoso ou suspeitar de algo errado? Tinha chance dele estar tramando alguma coisa, sim. E eu não sabia quanto tempo levaria pra encontrar o guerreiro. Mas me livrar da dor do chip não era uma má ideia. Eu tinha que pensar bem. O que é o reparador, mano? Só tô tentando ficar na... Já te contei a minha história. Olha só, que tal me deixar queria limpar? Poder dizer que o primeiro muita dia gente é o pior, aqui, mas não. O Floss é só sorrir. Todo mundo gosta do Floss. Cai fora, mano. Ei! Se a dor te matar, eu vou. Porra, cabra o braço. Tá porrado, então, vai atrasar de mim. Caramba, mano, quem que é esse guerreiro, velho? Segue meu conselho. Não se meta com o Dita. Mas um garoto. Os problemas vão te perseguir. Você sabe como foi. Tá vendo isso aqui? Escondido aqui? Você devia procurar aquele cara estranho de óculos. Mas sabia que era aquele lá. Você que chama de reparador? Sim. Bem, às vezes é Wart. Versão curta de Wartmüller. É alemão, do meu pai. Ele disse para sempre usar a trema. Senão as pessoas pronunciam errado, como sempre pronunciam. Não importa o que eu faça. Isso é uma pena. Não é culpa sua. Você não entendeu errado. Nada, nada. Gosto disso em você, senhor. Senhor? Walters. Sem trema. Vim porque o Floss me enviou aqui. Ele quer agora? Mas eu estou sem. Não, aqui não. O senhor Floss foi bem claro. Eu internalizo as palavras quando alguém como ele pede alguma coisa para alguém como eu. Bem, como pode ver, o portão. A entrega vai demorar. Se essa entrega for importante pro Floss, posso ajudar. Ele falou pra você falar para eu te falar. Incomum? Mas possível. Porque o seu nome é alemão, tipo o meu, mas é seu. Mais simples, forte. Um nome de guerreiro antigo.
É, bem, o guerreiro antigo já viu dias melhores. Só estou tentando facilitar as coisas, se possível. Todos nós, Sr. Walters. É a tentação que me preocupa. Uma vez com o comprimido nas mãos, nós somos humanos. Promete que vai fazer a entrega. Tá bom. Não quero fazer inimigos. Se eu puder ajudar um cara como Flossy a conseguir o que ele quer, talvez ele possa me ajudar. Muito bem. É uma cela. 309. Cuidado. Não disputete que te contei. E eles me conhecem. Sabem que se alguém quer alguma coisa de mim, é só pedir. 309. Cela 309. Entendido. Tem mais uma coisa. A dor que venho sentindo desde que entrei aqui. Disseram que você é um tipo de médico. Creio que seja eu. Sim. Dr. Walt Miller. Tinha uma placa de latão na porta. Ela estava bem gravada. Mas isso é passado. Estou aqui agora, me especializando nos efeitos colaterais da supressão, a dor. O procedimento do Stanger, o chip que eles instalam, como é que funciona exatamente? A dor é igual à energia exercida. O cara tem pulmão de ferro, sabe? O coração dele é mecânico, sabe? Ele levanta os braços metálicos sobre a cabeça porque o Sr. Stanger manda. Zap, zap, zap. É, eu senti. E você descobriu um jeito para parar essas reações? Uma mistura de líquido, sim, e pó esmagado em forma de comprimido, pequeno o suficiente para uma criança engolir. De fácil distribuição. Sem o Sr. Stanger saber, você só precisa pedir. Acho que eu vou engolir um comprimido mágico sem saber o que é. É, eu vou tomar, mano. Ixi. E agora, velho? Você acha que eu vou engolir um comprimido mágico sem saber o que é? Não sei nem se você sabe o que é. É uma droga feita de amorfina e fentanil, oxicodona, quinina, betidina e hidromorfona e... Me diz o que ele faz. Ele faz o que remédios fazem. Alivia a dor. Deixa a gente mais forte do que a gente é. Ou seja, heroína. Exatamente, senhor. Quando a pessoa tomou ela, sentia que ganhou acesso à parte do corpo que ela pensou ter perdido. E mais importante, o uso de energia ilícita não é mais punido O senhor Flossy disse que essa era a chave. E ofereça para quem quiser. Ah, vou tomar, mano. Foda. Acho que gosto da ideia de me sentir completo outra vez. É uma escolha sábia. Aqui, toma um. Só um. É um pra cada um. Ah, efeitos colaterais, sim. A possibilidade de sonolência e boca desidratada. Às vezes o perigo maior pode ser o efeito a longo prazo que não sabemos qual é. Detento 5241074, Worth Mocker, compareça na enfermaria imediatamente. Worth Mocker, na enfermaria. Ah, não é nada disso. Sr. Walters, é mesmo... É com os primeiros 5 minutos que eu me preocupo. Eles são os mais importantes. Continuidade. A parte. Hã? Os eventos de Deus é. Gostaria de acertar a linha do tempo adicional com a árvore permanente de Jensen restaurada. Ou ter. Hã? Peraí. Não, parte. Aí, passando acontece alguns meses antes da. Os eventos de Deus Ex Mankind Divided. Gostaria de respeitar a linha do tempo tradicional com a árvore de aprimoramento de Jensen restaurada ou ter acesso à habilidade do jogo principal. Não, quero ter acesso a tudo. Quero ter acesso a tudo, mano. Eu queria ter pontos pra isso, né? Bom, aqui já. Aqui já tá bom mesmo.
Eu não tenho ponto, adiantou porra nenhuma, viu? Que eu queria upar, não consegui, que é a minha visão, que merda. Não esperava que você tomasse o comprimido? Não ficou preocupado com os efeitos colaterais? O comprimido afetou minha visão, mas tirou a dor que eu tinha no pescoço. Além disso, também me devolveu acesso a alguns dos meus aprimoramentos. Na minha opinião, valeu a pena. Ainda assim, foi bem arriscado. Sentiu alguma coisa depois? Mudança de humor, dor de cabeça, perda de memória? Aí, não posso pegar nada, hein? Que merda, viu, cara? Tá bom, vai, vamos lá. Opcional, vasculha a célula do reparador. Se você pensar em mim, uma dor de cabeça. É, tá certo. Isso agora, doutor. Bom, pelo menos eu tô com meus aprimoramentos no... Alguns, né? Pô, aí em cima, mano? Não adianta, eu tô sem a visão. Pra mim achar alguma coisa aqui vai ser foda. Olha, achei. Então, sono prejudicial. Prejudicado. Muros humanos no escuro, né? E agora precisa recuperar o pacote. Que pacote? Tá lá embaixo, né? Stenger comentou alguma coisa de armar pro Wilbur? Vamos logo. Uma sentinela matou ele. Não é normal acontecer isso, né? Quem se importa? Ele morreu, não morreu? Ninguém vai sentir falta dele mesmo. Eu só fico virando aqui? Ah, que detenção, vamos morrer. Vai, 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 vai. Deixa o pessoal ver aqui o que tá acontecendo. Deixa eu passar a câmera de novo. Coisa mais aqui, não tem mais nada, né? Bora, então vamos. Então deixa eu ver se eu entendi. O Flossy contrabandeava biocélula em um bicho de pelúcia? Você ficou tentado a experimentar? Ter acesso aos aprimoramentos era tentador, mas era óbvio que a biocélula era do Flossy. Não entregar para ele atrapalharia a nossa relação. E o trabalho? Eu já iria usar já. O reparador quase nunca aparece em novo. Polido! Achei que não ia te ver outra vez tão cedo. Veio papear ou quer tratar de alguma coisa específica? Na verdade, tem um negócio que pode te interessar. Uma biocélula personalizada. Não foi fácil de conseguir. Mas que porra é essa? E o que você sabe? Não sei para o que serve, mas deixou o reparador bem nervoso. E a julgar pela sua reação, parece ser importante para você. O reparador, é? Bem, eu acho que não tem por que ficar irritado com isso. Ele não é um pensador convencional, se é que me entende. Então, quer negociar? Tem alguma coisa em mente? Eu queria saber como seria possível alguém entrar no Bloco B. Procurando aquele cara, o Mejía, né? Preciso chegar do outro lado. Você me parece um cara com recursos. E eu sou. Então pode me ajudar ou não? A verdade é, Polito, acho que podemos nos ajudar. Eu tenho um amigo no lado B, o Sapatinho Vermelho. Se der um jeito dele conseguir a biocélula,
Te agradeço. Ok, Key, só que eu esqueci de trazer meu aprimoramento de atravessar paredes. Mas trouxe uma boca grande, né? Eu te ajudo, irmão. Aqui. A chave do castelo. Calibrada com a atualização de segurança de ontem. Deve abrir as portas com leitor de cartão. Mas continue na encolha, senão vai acabar morto como o Hilberg. Muito bem. Então, esse sapatinho, como vou saber quem é? Considerando a falta de variedade de roupa aqui. Ei, irmão. Tirando a companhia atual, é claro. Mas aposto que o sapatinho vermelho não usa sapatos vermelhos, então como o identifico? Digamos que o sapatinho seja muito bom em arrumar problema. Ele deve estar em uma das celas de castigo. Só ficar de orelha em pé, Poli. Saberá ouvir. Confie. Abra os ouvidos, você vai achar. Você usou o cartão de acesso que o Flossie te deu? E se ele acionar os alarmes? O cartão de acesso era a única vantagem clara que eu tinha para chegar até o agente guerreiro no bloco B. Era um risco que valia a pena considerar. A biocélula que você estava carregando também poderia ter te dado uma vantagem. Você ainda não estava preparado para usá-la? Conseguir usar meus aprimoramentos teria ajudado muito. Mas não tinha como prever o que aconteceria se eu não levasse a biocélula para o sapatinho vermelho como o Flossie queria. Eu tinha uma escolha a fazer. Agora eu tô molhado, hein? Ele disse que desempenhamos papéis diferentes dentro e fora daqui. Descubra quem você é aqui dentro e seja uma pessoa diferente lá fora. Só vou conseguir. Vou tentar sempre. Ah, e mais um conselho. É arriscado passar ali. Putz. Eu nem sei se estou indo certo. Não. Então você entrou no bloco B. Com certeza não foi batendo de cela em cela perguntando pelo Oscar meio-dia. Não exatamente. Eu precisava continuar procurando. Era só ficar fora de vista que eu daria um jeito. Também tinha aquele amigo do Flossie, né? Qual era o nome dele mesmo? Sapatinho Vermelho. Como eu disse, eu daria um jeito. Não entendo que a sentinela de um depois parou. O bloco B está sob investigação. Detentos não são permitidos na cena do crime. Não fico pensando nisso. Sou pago para ser guarda. Não vou me meter. Tá nem um pouco curioso? Não. Mandaram a gente não deixar ninguém mexer na cena do crime. E é isso que eu vou fazer. Eu não ligo mesmo. Não. Quando meu turno acabar e eu for assistir ao jogo, você pode fazer o que quiser. Caralho. Desculpa, rapazes. O chuveiro do bloco B foi fechado para manutenção. Tá vendo aquilo? Ah, mano, deu bosta. Deu bosta, deu bosta, deu bosta. Nossa, não vai subir não, fio. Sobe aí, mano. Depois de chegar tão perto de contatar o agente guerreiro. Não entendi muito bem a lógica disso. Você não precisa entender a lógica disso. Estou contando o que aconteceu. Só achei estranho você não ter sentido a necessidade de se focar no objetivo. Posso contar a história, doutora, ou você prefere contar para mim? Exato.
ser escaneado por um drone adicionará 18 meses à sua sentença. É isso aí, valentão. Caramba, tomei uns balacinhos ali. Não posso fazer nada ainda, hein? Bosta. Ah, tá bom. Deixa eu me esconder aqui. Eu vou enroscar, vocês viram aonde que eu fui enroscar, né? É brincadeira onde o personagem enrosca. Esses detentos são alvo. Desrespeitar um agente penitenciário resultará em uma punição e um prolongamento da sua sentença. Bem, isso não é comum. Vai, mano, vai, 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 vaza, vaza, vaza. Cheguei. Perdido, Colombo. Vestido assim aqui não vai prestar. Benny Machado. Os amigos chamam ele de Yate Grande. Conhece? Yate Grande? Nossa. Não ouço esse nome há... 26 meses. 20? Uau. Já tem isso tudo? Você conhece ele ou não? Sim, eu conheço ele. Olha, podemos pular essa parte. É legal seguir o protocolo, mas tão longe, os chefes não podem nos ouvir mesmo. O que faz aqui? Sou da Interpol, Walters, FT-29. Há uma possível ameaça terrorista e precisamos da sua... Epa, epa, peraí. Veio me tirar daqui? Por uma possível ameaça? Você acha que eu tô tirando férias aqui? Sou o Pala Negra, lembra? Sem contato, sob nenhuma circunstância. Achamos que é coisa séria. A informação que temos é pouca, mas... ela sugere possíveis ataques contra diversos grupos pró-aprimorados. Não sei se é um risco que quer correr. Admitiu que a informação da FT-29 pode não ser nada? Você é impressionante, rapaz. Já tô gostando de você. Olha, se uma dessas ameaças se concretizar, já são milhares de vidas potencialmente perdidas. Não é nosso dever protegê-las? Sim, mas a informação tá errada. Sempre tá. Walters, minha missão aqui é muito importante. Desculpe, mas ela não vai ser cancelada por algo incerto. Eu não teria vindo até aqui se não achasse que era importante. Olha, eu entendo. Nada contra você. Ao contrário dos nossos chefes ignorantes, eu sei exatamente o que você passou para chegar aqui. E o que isso tudo tem a ver comigo? Sou do crime organizado, não do terrorismo. A Interpol sabe disso. Prendemos dois suspeitos traficantes de primados. Eles deixaram escapar os ataques no interrogatório, mas agora não querem falar. Eles são membros do Ferro Velho. Dembrowski e Martin. Só pode ser uma piada. Dembrowski e o Martin? Tipo o gordo e o magro pousando na lua? Por isso não estão falando nada. Eles não sabem de nada. Essa ameaça terrorista não passa de uma mentira, Walters. Então você deve conhecer alguém que saiba mais. Você já está no Ferro Velho há mais de 2 anos, agente guerreiro. Você conhece eles melhor do que ninguém. Agente guerreiro? Fala sério, cara. Você parece um deles falando. Não somos eles. Me chama de Mejia. Ok, Mejia. Temos que transferir você daqui o mais rápido possível para você poder falar já com... Já disse, não posso. Olha, Walters. O Ferro Velho é... Levei anos para ganhar a confiança deles. Se soubesse o que eu...
Faz tempo que não arrombo uma porta. Não perdi o jeito. Olá, rapazes. Festinha privada? Isso não é da sua conta, Stengel. Não devia se intrometer. Ah, eu sei. Acho que nosso amigo aqui vai entender. Amigo? Oscar Verria, você está preso pelo assassinato de Ian Wilberg. Levem esse latino. Cara, não sei o quê. Pra trás! Porra, Jensen. Pelo amor de Deus! O quê? Eu só gostaria de completar a carta nesta casa. Ixi, mano. Acordou! Stengel, acordou! Até que enfim. Deixa eu dar uma olhada. Sai. Você e eu. Temos que falar. Sai daqui. Não me incomode. Mas, chefe, e a rebelião? Mandei sair, seu merda! Olha, Walters. O que aconteceu no banheiro foi um erro, tá bom? Mas não foi minha culpa. Se tivessem dito que viria, nada disso teria acontecido. Ué? Ferro velho. Então sabe por que me enviaram? É, eu sei. Vou dar um jeito nisso. Que merda. Avisei que ia acontecer. Merria estava se cedendo. Passou demais. Não demorou, ele saiu do roteiro arriscando a operação. Juro. Sou o único aqui que sabe o que ele está fazendo. Bom trabalho em me descobrir. Que tal me deixar por dentro da operação? Assim que te vi dando entrada, eu soube que você era cartada do Ferro Velho. É bom finalmente conhecer alguém que aprecia as habilidades que emprego aqui. Só poderia ter falado primeiro. Bem, tô aqui agora. Me passa os detalhes. A operação foi comprometida. Vai dar certo, não se preocupe. Qualquer coisa podemos aproveitar a merda que o Berria fez. Depois que a gente acabar com esta rebelião, poderemos multiplicar a mercadoria por cerca de 10. Cara, vai estar tudo dando sopa. Cadê o Berria agora? Já cuidei disso, não se preocupa. Trancafiei ele na solitária sob uma vigilância mais apertada que cu de ovelha quando vê que o pastor tá bêbado. E amanhã ele morrerá. Morto amanhã? Isso não pode acontecer. O Ferro Velho precisa do Merria vivo. Quero falar com ele agora. Desculpa, Ref. Mas você é VIP, então. Não acho que seja uma boa ideia. Desde que o seu rapaz matou o Wilbur, esse lugar foi por água abaixo. Os primados destroem tudo. Sem ofensa. O presídio não é projetado para impedir isso. O que aconteceu? Frederick Flossy aconteceu. Um projeto de Malcolm X, que nem ao menos sabe o alfabeto. O que já deve servir para ele ser um gênio. Nos conhecemos. Os detentos admiram muito ele. Parece que invadiram o estoque e pegaram biocélulas. Conseguimos impedir vários. A coisa tá feia pro lado dos latões. E continuam lutando. Não entendo. Ator deveria começar, mas parece 2027 de novo. O que esperava? Você enfia um chip neles, priva eles do que são, acredite. Isso irrita qualquer primado. É, foi mal. Como eu disse, se o Ferro Velho avisasse que viria... Esquece. Tem uma tropa de choque a caminho que vai gostar de acabar com essa rebelião. Chefe, o bloco está limpeza. A encrenca está na direção do prédio da administração. Ah, tá tudo bem. Eles são só primados. Não tomarão o presídio inteiro. Aê! Frederick Flossy ao vivo pra vocês! Tá ouvindo, Stenger? O tempo acabou pra você e o seu bando, seu otário! Mas que troca! Desculpe, Walter. Vai ter que ficar aqui. Os guardas vão sair atirando e não precisamos que você leve um tiro. Oh! Tire esse cara babaca do som da administração! Cuidarei de algo antes e te encontro lá. Então você deixou o Stenger pensar que você era do... Beleza, agora acho que posso ativar minha visão. Dá licença.
Esse aqui é bom. Ferro velho, por que não saiu do disfarce com a vida do guerreiro em risco? Stinger também. Metida sujeira. Não tinha como prever o que ele faria para se proteger. Era melhor eu continuar na minha e na solitária por conta própria. Mas você precisaria passar no meio da rebelião para fazer isso. Então que bom que eu podia usar os aprimoramentos. Eu ia precisar deles. Caralho. Vamos ver que porra é essa aqui. Não vai dar tempo. Talvez dê. Acesso concedido. Deu, boa. Ixi, toda vez que eu usava essa bosta, acho que não devia ter usado não, hein. A pistolinha boa. O que eu tenho que fazer? Calma aí, deixa eu ver meus objetivos. Use a bisocela, visite o operador na enfermaria. E agora? Ah, quer saber? Na moral, eu vou usar essa porra, mano. Para... O Flonce me deu o cartão no bloco B. Então eu disse que ele queria que eu entregasse meu cérebro modificado para um... vermelho, que estava... em uma cela de castigo plano bloco B. Não, mas na moral, já tá tudo na bosta mesmo. Eu vou usar essa porra dessa biocélula e se foda, mano. Foi arriscado usar a biocélula. Você pensou que poderia estar brincando com fogo? E se o Flossy descobrisse? De alguma maneira, as modificações daquela biocélula me permitiram acessar de novo meus aprimoramentos. Ah, é nada, ganhei 6 pontos. Ah, moleque! Que delícia! Hack remoto. Hackzinho remoto, pampa. O que mais que dá pra me pegar? Vou. Não, peraí, vou pegar a camuflagem, monstra e a perninha. Hack deixa pra outra hora. Isso fez com que completar a missão fosse muito mais fácil. Na minha opinião, o risco. Preparado. Beleza. Não, peraí, tem que ficar com a arma na mão. Que vai molhar agora, velho. Calma aí, o cara vai subir aqui. É um detento ou é um guarda? É um guarda. Torre, estão enviando reforços? Tchau. Foi mal, véi. Vou procurar alguma coisa. Ah, tem tempo no vídeo ainda, não dá pra... Ó, tem um negócio aqui. Um tamborzinho. Opa, peraí. Para aí, entra aí, mano. Deixa eu ver na segurança se tá precisando de alguma coisa. Ah, é aqui, ó. Desligar. Torreta não posso mexer. Tentar em fechar. A porta fica aberta.
Caralho, moleque. Deixa eu ligar isso aqui. Os agentes penitenciários estão autorizados a utilizar força letal para conter os detentos que não colaborarem. Não deu nada pro jeito aqui, né? Cara, tá em cima ou tá embaixo? Foi mal. Não queria, mas você me obrigou. Voltem às celas imediatamente. Os detentos que não colaborarem serão abatidos na hora. Caramba. Deixa os aprimorados matar lá. Beleza. Peguei um silenciador. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui agora. Eita, peguei até um lança-granada, mano. Eu vou lá, vou colocar na pistola, né, mano? Silenciadorzinho, monstro, né? Caramba, quanto cartão de acesso, velho. Mantenha ocupado. Pô, brincadeira que você não tava com a munição, né, velho? Ainda bem que eu caí aqui. Caralho, tá tendo uma rebelião no bagulho, mano. Deixa eu trocar a bala aqui. Pra trás. Caramba, quanta biocélula. Nossa, que foi isso? Eu nem vi, mano. Será que virou pegar aqui ou subir mais um? Subir mais um aqui. Pezinho de valsa.
Você vai na frente. Caralho. Vou por cima ali, mano. Tem que usar armas silenciadas, senão não dá não. Caralho. Boa, peguei um cartão de registro. Bom, isso é ótimo. O que, que é aqui? Eu nem sei, mano. Ah, chamou o elevador. Beleza. Nossa. A câmera vai me ver. Beleza, foi pra lá. Se é brincadeira, viu, mano? Uma baixa. Brincadeira, viu? Brincadeira, viu, Jensen? Vesgaço da porra, viu, mano? Caramba, bolas, caramba, caramba! Tem que passar pro outro lado lá, mano. Detento indo para uma área perigosa. Esperando aqui. É hora de pagar. Aqui esperar um pouquinho encher. Caramba. Cacete, mano.
Caramba, viu? Bom, tem bastante munição de 12. Vou sentar o aço, velho, na moral. Valeu, carregar isso aqui. Sai disso aqui, não quero isso aqui não. Correu lá fora, correu lá fora. Isso aqui também eu vou jogar fora, não vou usar. Fora. Participar de uma rebelião é uma infração grave e terá impacto no prolongamento da sua sentença. Ai não! Não, não! Pega o bug aqui. Vambora, deixa eu adicionar tudo aqui. Deixa eu terminar por aqui. Legal, vou adicionar tudo as cam aqui. Aproveita, não posso. Puta que pariu, viu, mano? Tomar no cu, viu? Esse detento tá matando a gente! Ele quer levar a gente para uma partilha! O quê? Tá aí. Bom, galera, vou terminando o vídeo por aqui então. Próximo vídeo o pau vai quebrar aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. Valeu então. Falou e até o próximo.